enquanto eu adoro a Deus, eu creio que todos os caminhos que estavam fechados na minha vida estão se abrindo. Se é caminho da prosperidade, está se abrindo. Se é caminho do negócio, está se abrindo. Se havia alguma coisa que eu estava a esperar, eu creio que o caminho está se abrindo. I'm gonna. Eu creio que todo o caminho está se abrindo. Todo o caminho na minha vida está se abrindo. O que estava fechado está se abrindo. Ei. Se eu estava doente, Deus está me curar. Se eu estava possesso, Deus está me libertar. Se eu não conseguia orar, já vou orar. Eu vou acordar nas madrugadas. Eu vou acordar de madrugada. Eu virei aos cultos, porque eu estou liberto. É por isso que eu digo Kanimambo. É por isso que eu digo obrigado. Porque Ele me ouviu. Ele me escutou. Abaquecer só. AVC, então ela vai parar de salão. Levanta a sua voz. O que está no salão não te ouve. Jawachaya. E já o teu baixista, sua galinha. Mamuto baixista. E que são na baixista lá. Ok, baixista juntamente com o pianista. Enquanto eles continuam a tocar, a solar, você apenas vai agradecer a Deus. Enquanto eles tocam, vamos acompanhar com o toque, mas nós vamos orar, vamos agradecer ao Senhor. Aleluia. Deus que nos tirou das drogas, Deus que nos tirou da bebida, Deus que nos tirou da fornicação, Deus que nos tirou do adultério, Deus que nos tirou das pajotas, Deus que nos tirou do mundo e nos trouxe para a sua maravilhosa luz. Viemos para te agradecer nesta noite, viemos para te exaltar nesta noite, viemos para reconhecer que o Senhor é Deus,
O Senhor é único e incomparável. O Senhor é digno de honra, de louvor e de adoração. Pai, viemos para louvar a Ti. Viemos para glorificar a Ti. Viemos para exaltar a Ti. Reconhecemos na noite de hoje que o Senhor é aquele que abriu o mar vermelho. O Senhor é aquele que engoliu o faraó e seu exército. O Senhor é aquele que libertou o povo de Israel das mãos de faraó. O Senhor é aquele que providenciou maná no deserto. O Senhor é aquele que providenciou a água. O Senhor é aquele que providenciou a carne. Tu és o pão da vida. Tu és a água da vida. Tu és o caminho, a verdade e a vida. E fora de Ti ninguém vai ao Pai. Pai, louvamos a Ti, ó Rei de toda a glória. Tu és a videira verdadeira. Pai, louvamos a Ti, meu Deus. Louvamos a Ti, meu Pai. Tu és aquele que ressuscitou o Lázaro da morte. Tu és aquele que curou a mulher do fluxo do sangue. Tu és aquele que abriu os olhos de Bartimeu. Tu és aquele que estica os braços que estão encolhidos. Tu és aquele que esticou a mulher que estava encurvada por 18 anos. Tu és aquele que salvou Zaqueu. Tu és aquele que salvou Mateus. Tu és aquele que salvou a João e a Tiago. Tu és aquele que criou os céus e a terra. Tu és aquele que criou a luz. Tu és aquele que criou a lua. Tu és aquele que criou o sol. Tu és aquele que criou o macaco. Tu és aquele que criou a jumenta. Tu és aquele que criou as árvores. Tu és aquele que criou o mar. Tu és aquele que criou os rios. Tu és aquele que criou o universo. Tu és aquele que estendeu os céus. Tu és aquele que estendeu a terra. Tu és aquele que criou o homem. Ei. O Deus do Gênesis. O Deus do Apocalipse. Algo que é isso? O Deus de Éden é o Deus de tabernáculo. Tu és o Deus do Hebreus. Louvamos a Ti, porque Tu és o Alfa, Tu és o Ômega, o princípio e o fim, o primogênito de Deus. Louvamos o Teu nome. Exaltamos a Ti, nosso Deus. Aleluia. Aleluia. Oh, aleluia. Oh, aleluia.
Ai, susi kashijo. Canimambo. Adora a Deus, adora a Deus. Ai, susi katimba. Ai, susi katijo. Ai, susi Jehovah. Escuta. Talvez para você entender, cria um coro aí para Deus, nesse tom. Para mim é: ei, anesusi kashijo, anesusi katimbangi, anesusi kauozi, anesusi unyangeni, anesusi kauzeti, anesusi misaveni, aningiki automi, aningiki autichalo, aningiki automi. Atsembeki Yehova, atsembeki Yehova, atsembeki le, atsembeki le, atsembeki Yehova, atsembeki Messiah. Atsembeki Yehova, atsembeki Yehova, atsembeki le, atsembeki, atsembeki, atsembeki le, atsembeki Yehova, il atsembeki le. Atsembeki Jehovah, atsembeki le, atsembeki, atsembeki, atsembeki Jehovah, atsembeki le. Atsembeki, atsembeki, esh, ilwe ya ninyika kamale, ilwe ya pula kashimbalo, hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Entrega uma salva de palmas para o forte para o Senhor. Atsembeki Yehova. Aleluia. Se for para Deus, seja bem forte.